E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, eu te peço, por favor, se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, certo? Hoje eu participei lá do programa Pânico. Como sempre, foi só alegria. Gosto muito de participar do Pânico. Mas lá eu fiz um comentário que eu tava guardando aqui pra fazer no canal, mas acabei comentando lá também. É, tipo assim, mano. O Lula venceu a eleição. Ponto. O que que isso significa, negão? Significa que ele é o presidente do Brasil. Ele é o presidente de todos os brasileiros, gostem alguns brasileiros ou não. Tem brasileiro que gosta, tem uma boa parte que não gosta, certo? Mas o que não dá para debater, o que não dá para discutir é o seguinte. Ele é o presidente de quem votou nele e quem não votou. E a palavra dele reverbera de um jeito muito... Porque quando ele fala, não é como se ele estivesse falando. É eu falando. Sou eu falando, né, na verdade? Sou eu falando, é a Cleide falando, é o Kaique falando, é você que tá me assistindo falando. Ah, mas esse cara não me representa. Esse presidente não me representa, negão. Né? Mano, você pode se sentir assim. Você pode se sentir assim. Mas o mundo não pensa assim. O mundo pensa o quê? Se o presidente do Brasil falou, é os brasileiros que estão falando. Infelizmente, é assim que funciona. Certo? Aí, o que que acontece, meu nego? Deixa eu te mostrar uma parada aqui. Ontem... Eu vi lá a entrevista lá que fizeram com ele. E aí ele falou, mano, tá na hora de eu falar e eu vou falar. E aí ele falou. Se o Hamas cometeu um ato de terrorismo e fez o que fez, o Estado de Israel também está cometendo vários atos de terrorismo ao não levar em conta que as crianças não estão em guerra, a não levar em conta que as mulheres não estão em guerra, a não levar em conta que eles não estão matando soldados, eles estão matando junto crianças, já estão mais de 5 mil crianças, tem mais de 1.500 crianças desaparecidas que certamente estão no meio dos escombros. E depois a destruição de tudo que as pessoas levam décadas para construir, uma casa, uma rua, um prédio, uma escola, um hospital. E depois uma simples bomba detona aquilo sem ninguém assumir responsabilidade. Sabe quem é que vai recuperar aquilo? É uma coisa que eu pago um pau no Lula. É a oratória dele. Pago um pau. Eu sempre digo isso. Falo muito isso para os moleques do seu pai. Eu falo, mano, presta atenção no Lula falando, porque é uma aula de oratória toda vez. Ele pegou 48 segundos, irmão, e falou umas verdades verdadosas que não tem como discutir. É uma guerra. Pessoas vão morrer, homens vão morrer, mulheres vão morrer, crianças vão morrer, o lado de cá e o lado de lá vai morrer. Se você tem mais força do lado de cá, você vai morrer menos do seu lado. Mas ninguém é à prova de bala, ninguém é à prova de bomba. Prédios serão destruídos, sim. Ruas serão destruídas, sim. Hospitais serão destruídos, sim. Entendeu? E com uma bomba. Não é com metralha, não é com... ele tem muita razão no que ele tá falando. Mas aí a gente tem que parar para analisar o seguinte fato. Certo? O seguinte fato. O Hamas é um grupo terrorista. Ele é assumidamente terrorista. O Hamas diz com todas as letras, para que ninguém tenha dúvidas, que ele quer a extinção do Estado de Israel. E quando ele diz isso, ele não está falando no papel, Cleide. Uhum. Não é no papel onde está escrito Estado de Israel. Ele não quer que alguém pegue um liquid paper e apague isso. Ele quer a destruição do Estado. É literalmente. Não é aonde está escrito reconhecemos você como Estado, não reconhecemos. Mas não é isso. Ele quer geral. Não à toa, eles tacam mísseis direto lá, que são impedidos pelo domo. Imagina se Israel não tivesse um domo, certo? O número é 5 mil crianças. São 5 mil crianças assassinadas, certo? Mais 1.500. Aí chamou os caras de terrorista. Tipo assim, mano, você tem noção de que o presidente do seu país, tipo, falou que os caras estão cometendo atos terroristas. Tá chamando uma outra nação. Não é o presidente, somos nós. É como se eu estivesse chamando, Cleide estivesse chamando, entendeu? O Eduardo Bolsonaro estivesse chamando, o Bolsonaro estivesse chamando, o Flávio Dino estivesse chamando, é como se todos nós, porque ele é o representante máximo do Brasil. Não é o Alessandro, não é o Felipe Neto, não é a Natuza Neri, não é a Fátima Bernardes, não é não, é ele. Ele é o representante de geral. Só que eu quero trazer vocês para uma reflexão que é o seguinte. Pega esse número. 5 mil bebês mortos. 5 mil bebês mortos.
Se esse número fosse real, se esse número fosse real, em primeiro lugar, teria um vídeo de todos esses bebês mortos. Um vídeo. E nós estamos falando do Hamas, que produz vídeos. O Hamas produz, inclusive, para eles. Então, vídeos de propaganda, tal, com boa edição e o caramba. Não é vídeo amador. Teria esse vídeo disso. Certo? Se isso, se esse, não estou falando que também ninguém morreu, nenhuma criança morreu. Não estou falando que morreu. Estou falando do número, desse número emblemático. 5 mil crianças mortas. Vocês acham mesmo que a comunidade muçulmana ao redor do mundo não estaria cobrando Israel? Quando eu digo cobrar, não é tipo vir um presidente e falar umas palavras. Eu não cobrar mesmo, cobrar de verdade. Tipo assim, mano, que porra é essa? Você aguenta com os mísseis do Hamas, mas e se todos nós aqui tacássemos mísseis ao mesmo tempo? Esse tipo de cobrança eu tô falando. Porque os caras têm bomba, os caras têm exército, os caras têm tudo. Se os caras chegarem e disser assim, mano, nós vamos fazer acontecer, nós faz e acontece. E se os caras chegarem e disser assim, quer saber de uma coisa? Posso até não tacar bomba em você, mas vou agir igual os Estados Unidos. Vou cortar o petróleo de quem fala que gosta de você. Vou cortar o gás de quem fala que gosta de você. E aí? Quantos países não se virariam contra Israel? Porque Israel é um país democrático. Israel deve satisfação ao mundo livre. Israel não é um país terrorista. Israel não é um país ditador. Israel deve satisfação, não tem boi. Se o Biden sentar e disser assim, ô Israel, explica essa porra direito, Israel tem que explicar. Se a Inglaterra disser assim, ô Israel, que porra é essa? Explica essa porra direito. Israel tem que explicar. Se a Inglaterra fizer, se a Alemanha fizer isso, se os outros, é isso, é assim que funciona. É assim que funciona. Por quê? Porque Israel é um país democrático. Se pergunte por que isso não está acontecendo. É essa a pergunta. Eu entendo o cara, porque agora o Israel soltou um vídeo em que mostra o cara tá nos arredores do hospital que já foi evacuado. E ele tá mostrando lá o túnel onde os terroristas usou pra guardar pessoas e tal lá no cativeiro. Você pode acreditar em Israel? Pode. Você pode não acreditar em Israel? Também não pode. Você pode chegar e falar, não acredito em Israel, negão. Onde eu vou falar que você tá errado? Você não tá errado. Ah, eu não acredito no Hamas, negão. Beleza? Ah, eu acredito no Hamas, negão. Pera aí. Opa! Por que você acredita no que o Hamas tá falando? Ah, porque o Hamas falou que 5 mil crianças, 5 mil bebês foram assassinados, negão. E 1.500 estão entre os escombros. Não, beleza. Você acredita no Hamas? Acredito. Então por que o resto dos países muçulmanos não acreditam no Hamas? Porque se acreditasse das duas, uma. Ou os caras iam e falassem, Israel, você tem 10 minutos para sair da Palestina. 10 minutos você tem. Ou os caras iam falar assim, quer saber? Brasil, você faz negócio com Israel? Faço. Então beleza. Então a partir de hoje você não vai receber mais o negócio lá que vocês precisam lá para fazer o adubo. Certo? Vocês não são malandro? Então beleza. Petróleo para vocês é mais caro também. Porque é o que a Rússia fez com a Europa. A Europa, quando começou a falar merda da Rússia, a Rússia falou assim, como é que é, nego? Como é que é? Vocês estão falando de nós aí? Estão falando de Moá? Então beleza, corta a porra das suas florestas aí que eu vou cortar o gás dessa merda. Vocês não são bichão? Vocês não são Daenerys Targaryen? Vocês não têm de onde se aquecer? Então eu vou cortar o gás. E cortou. Aliás, desculpa, diminuiu. E cortar, não cortou. Aí acabou, o nego não falou um A mais da Rússia. Uhum. Né? E a Rússia tá lá brigando com a Ucrânia ainda. O pessoal esqueceu um pouco disso, mas ainda tá rolando, viu? Não tem paz lá ainda. Vocês estão meio de fora, né? A galera tá de fora, né? Tipo, os que são brancos que se entendem, entendeu? A gente tem que ficar muito ligeiro com esses bagulho, mano. Porque assim, mano, a gente tá na beirola de escolher o lado errado da história, tá ligado? E isso é muito perigoso, mano. É muito perigoso a gente escolher o lado errado da história. Entendeu? Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É nóis.